Aproveita a vista, Nix. De um jeito ou de outro, é a última vez que a gente vai ver. Ah, tomara que o Bram esteja bem. Ele me ensinou tanto e eu retribuo assim. Acho que dá para me pendurar. Segura firme, Nix. A gente tem que subir. Daniel, eu tô vendo uma torre. Pode ser uma entrada. Você é a ladra. Estamos em posição e aguardando. Não olha para baixo, Nix. Daniel, eu tô olhando pra mansão. Quão rico é esse tal de Sliro? Tá entre os 5 mais ricos da Ordem Exterior. O Sliro ergueu o Zerak Bash do nada e isso não sai barato. É o império do crime pessoal dele. Fora isso, ninguém sabe nada sobre ele. Você sabe como escolher um alvo. Se quer enriquecer, você tem que ir onde o dinheiro tá.
Autobite parece muito diferente daqui de cima, não parece, Nix? Eu não acredito que finalmente a gente vai sair desse lugar. Sei lá. Bom, a gente queria uma chance nos esquemas grandes. Ok, Daniel. Tô em posição. Começando o show de fogos. Entra lá. Uou! Eu vou soar o alarme! Deve dar pra ver isso do outro lado de Autobite. Eles foram por ali. A gente tem que ficar fora de vista. Fogo nela! Eu preciso chamar a atenção deles. Pega ela! Se protege aí, Nix! A gente tá preso! Não vão desistir! Que a gente já roubou, né? Daniel, entrei. Pega a turbo plataforma. É o caminho mais fácil da câmara do Sliro.
Ok, barreira de energia. A fonte deve estar em algum lugar aqui. Nix, encontre esse gerador. Aí, abre aquilo. Nix, a porta. Qual é a dos ricaços e suas naves antigas? Isso deve servir. Tiros de blaster. O que que aconteceu aqui? A gente tem que evitar, Nix. Ali tá a turboplataforma. E é claro que tem uma barreira. Esse aqui será um lugar seguro. Ria, quem quer que seja, não vai passar do portão principal. Alguém mandou mensagem pro Sliro? Vai por mim, ele sabe. Preciso de distração, Nix. O que deveria ser isso? Sempre acontece comigo. Tá na hora de ir. Espera. Quem é você? Anda, Nix! Eles estão vindo pra cá! Beleza, distrai eles, Nix.
quê? Essa coisa vale mais que a cantina do Bram. Ok, isso deve ter desativado a barreira.